Paulo Bonfá. Voz Mercê tem vários colaboradores lá no Risadaria. Algum funcionário já te colocou no pau? Não, nós pagamos todos os impostos e contribuímos para o crescimento do Brasil. Depois de tantos anos na rádio, você já não cansou de passar o dia inteiro com a boca no microfone? Ah, eu faço pausas a cada meia hora, caminho e tomo um copo d'água para relaxar. Existem vários festivais de humor no mundo. O seu, o Risadaria, é um dos maiores. Quanta gente já entrou no seu? Agora talvez 2.000 artistas. Você já teve vários programas na TV aberta. Não sente falta de ter alguma coisa no canal aberto? Depois que eu parti para o canal fechado, eu me sinto outro homem. Voz Mercê é economista de formação. Podia trabalhar na Bolsa de Valores. Você realmente não quer mais trabalho no pregão? O pregão, ele é muito delicado, ele é muito tenso, às vezes é muito longo, esticado, é melhor não. A Itália não se classificou para a Copa e muita gente queria trazer os jogadores antigos para a seleção de novo. Mesmo aposentado, o Fábio Grosso entraria na sua? Na minha lista só tem lugar para craques, o Grosso ficaria de fora. Se houvesse um campeonato entre jornalistas esportivos, você torceria por um cruzamento com sua esposa? Se ele fosse unissex, faríamos um campeonato particular, mas eu prefiro continuar treinando em regime fechado.